Golf Road e fui aqui entrevistada a primeira vez quando venceu a festa do póquer na Praia da Rocha. Hoje vim participar num evento dos grandes. Como é que estás a sentir ali nas mesas? Bem, comecei um bocado sem cartas mesmo, perdi ali dois spots logo ao início, mas agora no último nível consegui recuperar e consegui quase dobrar a stack. Estou tranquilo. E a mesa é fácil? Mais ou menos, não é muito acessível, mas está ali alguns jogadores exploráveis e é o que a gente quer, não é? Olha, falando um bocadinho de póquer, venceste aqui a festa do póquer, desde então já tens participado em vários eventos, agora já começa a ser uma cara de circuito. Como é que foi este período de tempo, desde a tua vitória até aos dias de hoje? Foi normal, tenho participado principalmente nos satélites, porque não me convém muito pagar os bains, né? Não tenho tido sorte nos satélites, tenho saído sempre contra ases, não vale a pena, acho que... Pronto, a gente gosta sempre de tentar os satélites, mas vou continuar a tentar, mas as coisas não têm corrido bem. Vai correr bem este? Claro, este pode ser que corra bem. Muito bem, se não correr bem, também tens ali a praia e a piscina para aproveitar. Vamos até à praia e vamos dar um mergulhinho. Se não correr bem, nós vamos dar um mergulho e filmamos para o Póquer PT. Entretanto, sigam o live report do Póquer PT Bandcamp.